Esta também. Esta. Vamos lá. Jonathan, cuidado! Alertou Iori num grito. O duende deu um salto fora do normal para uma criatura do seu tamanho. Ergueu a espada e tentou matar Jonathan, mas não conseguiu. Este ergueu a vingadora e o duende foi atravessado pela lâmina de prata. Mesmo tão ferido, o duende continua a avançar para Jonathan, espetando-se na lâmina cada vez mais até chegar ao cabo para tentar atingir com a faca a cabeça do seu inimigo. Mas os olhos de Jonathan brilharam de uma cor azul e rosnou. Já sou eu. De seguida partiu-lhe o pescoço e arrancou-lhe a cabeça com a mão esquerda. O outro duende tentou o mesmo que o primeiro, mas Jonathan agarrou com a esquerda e esmagou-lhe o crânio com os próprios dedos. Iori ficou estupefacta com a força do amigo. Como é que um rapaz de 15 anos possui uma força hercúlea daquela? Não percebi! Porquê é que os seus olhos mudavam de cor e porquê é que rosnava como um lobo? Os gnomos continuaram a disparar até que Jonathan disse a Jebo... Acho que é mais estúpido. Para parar. Jebo obedeceu e os gnomos também. No mesmo instante em que os besteiros cessaram fogo, os duendes avançaram ainda mais rapidamente com ânsia de matar. Jonathan adiantou-se e os gnomos abriram alas. Olha, humano, não importa, vamos matá-lo na mesma, disse um duende. E é só um, é mais fácil, comentou o outro. Era o que eles achavam. No momento em que os duendes se encontravam a 4 metros dos gnomos, Jonathan pegou na sua trompa de batalha e tocou uma nota com tanta força que criou uma onda sónica tão forte que os duendes saíram a voar com um impulso. Ai, uma onda sónica! A minha vez, a minha vez.